Nada pior do que gente que não sabe contar piada. É. Eu vi, hein? O quê, rapaz? Sobrancelha dessa grossura fez sombra. O cara tem o M do McDonald's tatuado na testa. Acho que eu não tô vendo ele fazer, ah, palhaço. Bom, mas além desse aqui, existem vários tipos de pessoas que não sabem contar piada. Por exemplo, tem aquele cara que ri muito da própria piada. Vou te contar uma piada. Conta aí, cara. Ah, é muito boa. Conta aí, cara. Conta aí, cara. Piada é essa, não tem que resolver mais. Não tô ouvindo nada. Ah, não, vamos lá. Não tô entendendo. Eu não aguento. Ainda levou dois irmãos. Muito boa, né? Tem aquele cara que sem querer entrega a piada. Rapaz, conta a piada ótima. Conta aí. Dois portugueses entraram num bar, né? Uhum. Um era viado. Pô, falei o final. E gente que não tem ritmo contando piada. Pô, vou te contar a piada que é ótima. Ah, conta aí, conta aí. Só lembrar, peraí. Ah, lembrei, é ótimo. Era uma vez... Dois portugueses. O Manuel e o... Joaquim. Pô, você conhece a piada, eu não vou contar. E aquela pessoa que gosta de trocadilho antigo? Trocadilho que todo mundo já conhece. Gente, vamos fazer um pacto, nós que estamos aqui nessa tarde. Nunca mais. Quando alguém colocar um... pavê na mesa. Alguém tem o direito de dizer é pavê ou é pra comer. Muito menos quando encontrar um amigo bem vestido, cabelo cortado, perfumado, não vira pra ele falar, ei, vai fazer exame de fezes, hein? Ou então sai aquela família grande pra jantar, alguém senta na cabeceira da mesa e vai pagar a conta! Na hora do parabéns, aquele bobalhão que canta parabéns assim. Parabéns pra você, nessa data querida. Parabéns pra você, parabéns pra você. Ê, bobalhão! Ou então aquele seu amigo vai embora da festa de madrugada, chega pra você e fala assim, rapaz, tem que ir embora, tem que acordar cedo amanhã. Amanhã não, hoje já passou da meia-noite. Desagradável. E gente que gosta de trocadilho de duplo sentido, aquelas pegadinhas, como se você fosse descobrir que era viado porque ele falou. Você fala pro cara desse assim, então eu sentei, né? Ah, tu senta! Então a gente ficou imaginando como seria, por exemplo, um telefonema entre duas pessoas que só fazem trocadilho de duplo sentido. E seria mais ou menos assim. Alô? Ah, alô. Alô, Leandro? Tudo bem, Márcio? Como você tá? Não como você, mas gostaria. Ô, rapaz, eu tô ligando pra pedir tua ajuda profissional. Fala aí, rapaz. Eu tô abrindo uma fábrica de ralo. Fábrica de ralo, é? É ralo, ralo. Sei, sei. Ralo. E eu não tenho onde expor. Sei. Eu sei que você tem um quintal grande aí nos fundos. Sei, sim. Eu posso expor ralo aí atrás? Não vai dar, não. Vai dar não, porque eu tô com estoque de antena aqui, que agora eu vendo antena, né, rapaz? Ah, é? Eu ia até te chamar pra vender antena comigo, o negócio é simples, você vende quatro que eu te dou uma montada. Vai dar não, porque eu tô abrindo uma barraca na feira. É, é. Barraca de caqui. Caqui? E até te pedir dinheiro emprestado pra comprar caqui, acabou caqui, te pago na hora. Vou emprestar não, porque eu vi dizer que você é mau caráter. Cuidado, hein? Fica passando os amigos pra trás, vai ficar sujo na rodinha. Rapaz, me admira você falar um negócio desse de mim, um cara culto que nem você. Você não é culto? Ah, eu sou, eu leio muito. Tá sempre lendo. Adoro ler. Sempre carregando um livro. Sempre. É livro pra lá, é livro pra cá. É. Tá com o livrinho aí agora? Tô não, rapaz, você é que é um cara muito inteligente. Eu, atrás de você, me sinto um jegue. Vamos trocar de assunto, vamos? Vamos. Eu soube que você comprou um carro. Comprei um carro novo, é. Diz que o porta-mala é imenso. Imenso. Agora o espaço interno nem tanto. É pequeno, por dentro. É pequeno. Me falaram que você carrega pouco na frente, o grosso você leva atrás. Ah, olha, vamos mudar de assunto. Não. Eu vou fazer um churrasco aqui em casa amanhã e eu ouvi dizer que você entende muito churrasco, é verdade? É verdade. Sabe se um quilo de linguiça dá pra 20 comer?
Dá não, rapaz. É pouco, é. Oh, rapaz, agora você falou um negócio de comida, me lembrou um incidente que aconteceu aqui em casa hoje. Que couve? Eu fui cozinhar um ovo, escorreguei e deixei o ovo cair. Caramba. Quando quebrou, tinha um pintinho no ovo. Que coisa. Rapaz, hein? Tinha um pintinho no ovo, rapaz. Sim. Agora, imagina se eu cozinho com pinto dentro. É, rapaz. Eu tô fraco a beça de imaginação, rapaz. Mas olha, olha a coincidência, também tô na cozinha agora. É mesmo, é? É, tô fazendo um cafezinho. Você gosta de café, não gosta? Adoro. Agora você gosta do café da cafeteira ou no coador é mais forte? Da cafeteira, rapaz. Sim. Agora, você com essa piada aí que vai ter de gente na Petrobras falando isso pra moça do cafezinho, vai ficar uma coisa desagradável. É, maneiro, a ideia é essa. Agora, é. Rapaz, você quase acertou, porque eu gosto muito de café, mas eu prefiro sorvete. Uhum. Rapaz, eu gosto tanto de sorvete que essa noite eu sonhei que a gente estava vendendo sorvete. Ah, é? Mas a gente era concorrente, cada um com a sua carrocinha. Uhum. Eu ia atrás empurrando e gritando, que bom! E você na frente, opa! Eu, que... Olha aí, rapaz, outra coincidência, também sonhei com você essa noite. Ah, é? Tive um sonho muito bonito, sonhei que você vinha correndo na minha direção, chorando. Chegava na minha frente, se ajoelhava com um terço na mão, dois terços na boca, uma coisa bonita mesmo. Entenderam? Um terço não. Na mão, dois na boca. Não explica não. Não explica não. Vou trocar de assunto. Tá bom. Falar de futebol. Futebol. Continua jogando muito futebol? Adoro. Sabe que isso me preocupa, né? Futebol é um esporte violento. É, verdade. Então você deve estar levando muita bolada no queixo, cabeçada no céu da boca. Não, eu parei de jogar bola, né? Você é que jogou um bolão, que eu me lembro. Chegou a jogar até com os profissionais, não foi? Foi. Você jogou cozinha, não jogou? Você jogou cozinha no Flamengo, que eu me lembro. Chegou a jogar cozinha até no Japão, rapaz. O rapaz, me admira você falar um negócio desse de mim. Um cara religioso que nem você. Você não é religioso? Ah, isso mesmo. Você é católico, né? Sou, fui ao Vaticano até. Você foi ao Vaticano, fui. Que bonito. Fui conhecer rapaz. O Papa, né? Foi conhecer o Papa? É. E você continua fazendo visita papal? Eu... Tô meio brigado com a igreja. É, rapaz, eles estão querendo colocar dois papas em vez de um só. Dois? É, você é a favor que entre mais um membro? Vou trocar de assunto, vamos. É... Vem cá, você ia ao cinema com a sua mulher, mas não vai mais, né? Essa é nova mesmo. É. Surpresa! Você ia ao cinema com a sua mulher, mas não vai mais, né? É, não vou, não. É, eu encontrei a sua mulher hoje, ela me ofereceu as duas entradas. Bacana, e agora? Agora eu vou ter que desligar. Ah. Olha. Lembrança aí a quem for da família, viu? Tá, ó. Você me desculpa aí se eu te machuquei por dentro, é que eu sou muito cabeça dura, viu? Mas nunca se esqueça que bateu uma cagada com coisa que a mulher dele vai estar lá. Hein? Dentro!